Bem-vindos a mais um vídeo do meu canal. Nesse vídeo eu vou apresentar para vocês algumas formas de realizar ataques à criptografia em homenagem aqui ao desafio dos alunos formandos do curso de Tecnologia em Redes de Computadores do Campus Canindé, né? E eles aqui fizeram uma brincadeira, né? Lembrando da época que eu fui professor deles da disciplina de Segurança de Redes. Então, a Suiane aqui perguntou por mim, né? E aí, no caso, ela mandou aqui uma mensagem, né? Nós, seus alunos, treinamos para desvendar aqueles desafios de criptografia. Agora resolvemos fazer um para o senhor. E tem um texto, né? E nesse texto tem uma mensagem secreta, né? E aí o desafio é tentar descobrir o que foi que eles mandaram, né? E aí, para aproveitar, né, a oportunidade, eu queria trazer para vocês uma breve explicação sobre métodos de ataque à criptografia. Isso aqui faz parte do curso FIC, né, que eu estou dando de criptografia. E aí, no caso, existem vários tipos de ataque à criptografia. Um dos mais realizados é o ataque de força bruta, né, que eu tenho aqui, por exemplo, uma série de possíveis padrões de senha, e ele vai tentar executar cada um dos padrões até descobrir o padrão que corresponde à senha. Então, aqui, né, no caso, tem, por exemplo, várias possibilidades de senha, e ele vai tentar testar cada uma das possíveis senhas. Esse tipo de ataque aqui, ele vai tentar testar cada uma das possíveis chaves até que ele consiga decifrar a mensagem. Então, a gente chama esse ataque também de busca exaustiva, né? Já no caso da criptoanálise, ela vai tentar utilizar um conjunto de técnicas que torne possível decifrar a mensagem, né? Então, uma das coisas que ele vai fazer durante o processo é tentar descobrir qual é a chave, para a partir do momento que eu descubra a chave, eu possa decodificar o texto. Então, aqui eu trago um exemplo de ataque de força bruta, em que, no caso, a gente sabe que a cifra de César ela possuía 25 chaves, né? Porque a chave A, na verdade, não cifra, né? E dessa forma, então, o ataque de força bruta vai tentar fazer, vai tentar testar cada uma das possíveis chaves, tentando decifrar com a letra B, com a letra C, com a letra D, até chegar à letra Z, né? Então, aqui, por exemplo, eu tenho um exemplo de possíveis chaves, né, que eu vou tentando, né? E aí, então perceba aqui na chave 10, ó, aqui tem um texto decifrado, né? Então, acabou possibilitou a descoberta da chave, por consequência, decifrar todo o texto, né? No caso da criptoanálise, não. Eu tenho que trabalhar com o que eu tenho disponível, né? E aí, no caso, tem vários tipos de ataque de criptoanálise. Isso vai depender, na verdade, da quantidade de informação que a gente tem disponível. Por exemplo, no ataque de apenas texto cifrado, eu só tenho o texto cifrado. Então, eu vou ter que tentar descobrir o método de encriptação e tentar trabalhar com o dado até conseguir encontrar a chave. Já no caso desse texto claro escolhido, a ideia dele é o seguinte: eu tenho um texto claro, e eu tenho o texto cifrado, e eu vou tentar trabalhar no texto claro até conseguir transformá-lo no texto cifrado. Isso aqui geralmente a gente usa quando a gente tem acesso ao método de criptografia, ou então quando você pode tentar inferir algum pedaço do texto foi cifrado. E por aí vai, né? Tem vários outros métodos. Então, o nosso papel aqui é tentar descobrir o significado desse texto, né? Nesse caso aqui, né, como eu não tenho mais informações, né, eu só sei, só obtive acesso ao texto cifrado. Então, isso aqui é um ataque de apenas texto cifrado, mas aí também a gente pode tentar, por exemplo, usar o que a gente chama de texto claro conhecido, e no caso aqui eu poderia tentar descobrir algumas palavras, né? Olhando aqui esse texto aqui, não dá para inferir qual é o tipo de criptografia a princípio, né? E aí, como é que eu comecei a resolver, né? Comecei a olhar aqui e vi que não daria para ser uma cifra monoalfabética nem de transposição. Então, isso aqui deve ser uma cifra de substituição polialfabética. E aí, no caso, uma das cifras polialfabéticas mais conhecidas seria a cifra DIV genérica. Então, aqui tem um texto cifrado e eu vou ter que descobrir qual é a chave, né? Então, eu precisaria o quê? Tentar descobrir qual seria a chave que vai conseguir decodificar o texto, né? No caso, como isso aqui é uma carta, eu pensei que isso aqui poderia ser prezado ou poderia ser professor, né? Eu teria que descobrir qual é a chave que, ao cifrar a letra P, vai se transformar na letra H, né? Então, vamos aqui. Eu tenho a letra P e eu vou tentar cifrá-la na letra H. Então, vou procurar aqui o H. Então, a chave que decifra a letra P, gerando o texto cifrado com a letra H, seria a chave S. Então, aqui, né? Então, gerou aqui um P, né? A segunda letra, né? Eu teria que descobrir qual é a chave que eu cifraria a letra R na letra R.
Então, como não houve mudança, isso aqui seria a letra A, como estava dizendo, né? A próxima letra poderia tentar descobrir qual é a chave que eu cifraria a letra O na letra P. Então, vamos voltar para cá. Eu tenho a letra O e eu vou cifrar na letra B. Então, aqui eu vou procurar aqui a coluna que gera o texto cifrado P. E aí, no caso, a chave que eu usei aqui seria a letra B. Então, aqui, ó, já está começando a formar a palavra professor, né? Então, vamos agora continuar. Então, aqui, ó, eu vou ter aqui, descobrir qual é a chave que eu vou utilizar para cifrar a letra F na letra J. Então, letra F, procura aqui o J, tem a letra F. Aí, vamos lá, continuando, né? Por isso que esse aqui é um ataque de texto claro conhecido, porque eu estou tentando descobrir algumas palavras no texto e tentando decifrar cada um deles. Aí agora, né, vamos para a quinta letra, né? Qual é a chave que eu cifro a letra E na letra V? Letra E, vira a letra V através da chave R, tá? B. A próxima letra, né, que é a sexta letra. E aí, no caso, eu vou tentar descobrir qual é a chave que transforma a letra S na letra G. E aí eu tenho aqui a letra O, né? Próxima aqui é a letra O. Aí vamos aqui para a próxima letra, né? Que no caso seria um outro S. O S cifrado na letra M. S cifrado na letra M é a letra U. Aí agora vamos para a próxima letra, né? Que é o O. A letra O vai ser transformada na letra J. Então, letra O, transformando ela na letra J, vira a letra V. A próxima letra, né? Falta a letra R, né? A R foi transformada na letra Z. Então, R, qual é a chave que eu utilizo para cifrar a letra R em letra Z? Seria a letra I. Então, aqui eu já comecei a formar o texto professor, né? Ainda não consegui obter a chave completa, ela ainda está incompleta aqui, né? Mas aí, agora, né? Pelo que parece, essa palavra aqui deve ser o meu nome, né? Rodrigo. Então, aqui eu vou ter que descobrir qual é a chave que cifra a letra R na letra I, né? Então, vamos lá. Letra R vira a letra I através da letra R, né? No caso aqui, a próxima letra era a letra R, né? Mas aqui não funcionou, né? Então, eu vou pegar esse texto aqui, tirar os espaços. Colocar aqui novamente porque senão eu não vou conseguir decifrar. Então, aqui ó, tem a letra R, né? E agora vamos dar continuidade, né? Então, a próxima letra aqui é o S, né? E aí o S é, na verdade, a letra O cifrada com uma chave, né? O O cifrado com a letra E vira a letra S, né? A próxima chave aqui é o. Eu vou agora para a letra D. E aí, no caso, deve ser a letra D cifrada na letra D. Seria a letra A. E aí aqui já está formando o Rodrigo, né? Próxima letra, a letra T, na verdade a letra R cifrada com uma chave, né? Letra R cifrada com a letra C vira a letra T. Então, a próxima chave é a letra C. E aí, no caso, né? Próxima letra seria o P, na verdade a letra I cifrada com alguma chave, né? A letra I cifrada com a chave H vira a letra P. Aí, qual é a próxima letra? Na verdade, é a letra G cifrada com a chave que vira a letra G, que no caso é a letra A, né? Como não houve tradução, né? E aí, a próxima, aqui é a letra G. E a próxima aqui seria o quê? A letra O cifrada com a chave que vira a letra J. Letra O cifrada com uma chave V vira a letra J. Então, o próximo passo aqui seria descobrir qual é o tamanho da chave, porque aqui a mensagem aqui ela ainda não está completamente decifrada, né? Aqui também o que eu estou percebendo é que os caracteres aqui também estão atrapalhando, pontos também estão atrapalhando. Então, essa ferramenta aqui não vai me ajudar muito. Vou procurar outra. E aí, aqui eu tenho que descobrir o tamanho da chave, né? Como eu não sei qual é o tamanho da chave, então eu tenho que começar a tentar aumentar o número do tamanho da chave até conseguir descobrir qual é realmente o tamanho da chave e depois tentar ir decifrando o texto. Então aqui no caso eu vou, aqui por exemplo, seria mais uma letra, né? Como eu não sei qual é a letra, até agora que não começou a formar texto. Quando começar a formar um texto aqui, em algumas partes da mensagem, é porque eu consegui
encontrar qual é a chave, né? Agora nada, mais uma nada, mais outra nada. Vamos tentar mais uma. Também não começou a servir aqui. Vamos lá, mais outra. Eu vou fazendo isso aqui até começar a formar um texto claro aqui no meio da mensagem. Opa, pronto. Aqui, ó, já começou a formar aqui um texto. Só que aqui, no caso, tem parte do texto aqui que não é possível decifrar, né? Ainda, né? Tem aqui uma palavra, né? Se você for ver, isso aqui eu tenho texto decifrado corretamente, mas aqui a próxima letra aqui está errada, né? Então a gente pode agora voltar para o ponto onde a gente estava decifrando a letra e continuar, né? Aqui, no caso, eu tenho a letra W, né? Eu tenho, na verdade, seria a letra S, que foi cifrada na letra W. A letra S, cifrada na letra W, é a letra E. Então, aqui é a letra E. E aí já vai começar a formar mais texto, né? Aqui também seria a letra S cifrada na letra V. Letra S cifrada na letra V, a chave D. Vamos lá para a chave D, né? Vou trocar essa próxima letra A pela chave D. E aí, no caso, indo aqui a lógica, o O, ele foi cifrado na letra O, então é a chave A. Então, eu já cheguei bem aqui, ainda faltam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 11 chaves. 11 letras para poder completar a frase. Eu poderia tentar continuar o ataque aqui, ó, uma palavra aqui, né, que no caso significa muito, né? Então, a letra O foi cifrada na letra C. A letra O foi cifrada na letra C através da chave O. Aqui. Trocar. Trocar O, né? Aqui, né? Ó. Bem aqui eu tenho a palavra muito. Então, a letra O foi transformada na letra C através de alguma chave, né? Então, a letra O vai virar a letra C a partir da chave O. Vou botar aqui a letra O. Então, já formou, né, mais uma palavra e já está começando a formar aqui a mensagem, né? E eu vou procurar aqui outra palavra para poder continuar aqui o nosso ataque, né? Por exemplo, aqui perdeu, né? E porque eu fui removido para o Campus Paracuru recentemente, né? Então saí do Campus Canindé há pouco tempo. Então essa aqui, na verdade, é a letra U cifrada na letra W. Então, vamos procurar a letra U e virando a letra W. E aqui seria a letra C, né? Então, vamos aqui continuar. A chave seria a letra C. Então, e aí, no caso aqui, eu decifro aqui, a gente vai procurar outra palavra aqui para poder tentar descobrir qual é a chave. Então, aqui, por metade de nosso, né? Então aqui seria a letra O, né? Cifrada na letra C. Então, letra O, cifrada na letra C, é o letra C, O. Aqui no caso, né, ó, seria a palavra mais, né? Então a letra I foi transformada na letra V, letra I foi transformada na letra V, que é a letra N. Então, vamos continuar aqui, né? Dando continuidade aqui, eu posso ver aqui que a letra O foi transformada na letra V. Então, a letra O foi transformada na letra V através da chave H. Então, vamos aqui, né? H. Aqui, ó, seria a palavra curso, né? Então, a letra R foi transformada na letra V. A letra R foi transformada na letra V através da chave E. Aqui a letra S, que foi cifrada na letra U. Então, a letra S
Na letra U seria a chave C. A letra O foi cifrado na letra W. A letra O foi cifrada na letra W através da chave I. Eu poderia já, né, no caso aqui, tentar completar a palavra, né, porque isso aqui parece que é o texto conhecimento, né? À medida que você vai decifrando parte da mensagem usada para compor a chave, você já pode ir decifrando, mas aí vamos tentar ir até. Então, só mais 1, 2, 3, 4, 5 letras. Né? Então, aqui seria a palavra profissionais. Né? Então, a letra N foi cifrada na letra Z. Letra N foi cifrada na letra Z através da chave M. Aí, aqui, a letra A foi cifrada na letra E. A letra A foi cifrada na letra E através da chave E. A letra I foi cifrada na letra V. A letra I foi cifrada na letra V através da chave N. A letra I foi cifrada na letra V através da chave N. E faltam só mais duas, né? A letra S foi cifrada na letra L. A letra S foi cifrada na letra L através da chave T. E aí agora a gente falta só mais um caractere, né? Que aqui, por exemplo, seria a letra I, né? Virou a letra W, letra I, e transformou na letra W através da chave O. Então, aqui eu consegui, enfim, depois de um pouquinho de trabalho, decifrar todo esse texto, né? Então, vamos ler aqui junto. Vou botar aqui no bloco de notas para podermos ler aqui junto, né? Professor Rodrigo, queremos te agradecer por tudo que nos ensinou. Sem dúvida, nosso campus perdeu um excelente professor que tudo faz com grande maestria. Por metade do nosso curso, tivemos o prazer de sermos instruídos pelo exímio profissional que o senhor é. Sua aula, estilo Calypso, foi dura, mas nos enriqueceu, mas enriqueceu imensamente nosso conhecimento. Eu sempre tiro essa brincadeira aqui com o pessoal, né, que é Calypso porque para me conquistar você tem que suar, né, como a música do Calypso, né, ou seja, a pessoa tem que falar um pouco, mas que no final das contas isso aí é mais uma forma de tentar ajudar o pessoal a aprender. Então, nos ensinou muito mais do que teorias, nos preparou para situações reais da vida como futuros profissionais da TI. Sabendo que sua profissão homenagem não faz parte do seu cotidiano, mas esperamos que essa mensagem transmita um mínimo de reconhecimento ao teu zelo demonstrado como professor. Escolhemos o senhor como professor homenageado em nossa formatura. Então, na verdade, sim, essa mensagem ela me deixou extremamente feliz, né? Eu não esperava esse tipo de homenagem, né? Foi muito importante para mim. E aí, também, para continuar a brincadeira, teve a resposta aqui, né? Que eu também mandei criptografado, né? Agradecendo a turma, né? Então, nesse vídeo mostramos como realizar um ataque, né? Esse caso aqui foi um ataque à cifra de Vigenère, utilizando o ataque texto claro conhecido. Se vocês gostaram desse vídeo, por favor, peço que deixem um like e compartilhem com seus amigos. Se você ainda não é inscrito no meu canal, por favor, se inscreva. Obrigado pela atenção e até a próxima.